esse é o último. Tá tudo certo, não falta nada? Hã? Os enroladinhos de folha tá de tudo uva? Aqui. Tem uva passa, não tem? Já coloquei, e a salada? Sim. E os cogumelos? O que que é isso? Como é que você ia conhecer? Você é pobre, é um alimento pra rico. Se você acha que você pode ganhar votos dando a minha comida pras pessoas, você tá muito enganada, viu? Muito enganada. Que pessoa pequena e sem ambição, hein, Marlene? Claro que eu vou vencer, mas eu tô aqui comprando a comida pra servir a minha futura nora. Eu vou oferecer um jantar pra ela hoje à noite. O seu filho sabe disso, porque ele não aguenta você nem 5 minutos. Deixa o meu filho em paz, sua bocuda. Só me dá minha comida. Encontrei a minha primeira-dama. Finalmente encontrei a minha sultana. E sabe como é que eu vou conquistar o coração dela? Com a sua comida. Quem é essa primeira-dama? Sandy! Quem será essa mulher? Oi, Carla. Omar, onde você tá? Eu tô na empresa, o que houve? Ah, é? É que você podia ter me avisado. Eu pensei que a gente ia junto, mas tudo bem, eu vou sozinha. Aonde estamos indo? Pra casa da sua mãe. Ela convidou a gente pra jantar, Omar. A minha mãe? Ah, claro, Carla. É... claro. Então eu busco você no caminho. Nós dois vamos juntos, pode ser? Tá bem, vou ficar esperando. O que aconteceu? A minha mãe, ela convidou a Carla pra jantar com a gente. A Estela tá lá no bairro. Eu sei disso, Moisés, eu sei. Você tava perguntando porque eu não avisei a minha mãe sobre o incidente. É por isso que eu não conto nada a ela. O restaurante fica na frente da casa. Tudo vai ser revelado. Como vai fazer isso? Eu não sei. Eu tenho que garantir que de alguma forma isso não aconteça. Liga pra Carla e cancela. Não, não posso. Eu não posso fazer isso. Seria rude. Ok, até mais. Ah, Estela. Oi, senhor Omar. Aonde você tá indo? Eu tava prestes a te ligar. É, o meu trabalho e turno já terminaram. Tô indo embora. Tudo bem. Olha, a Carla vai jantar lá em casa. Você não deve ser vista por lá. Ela não pode te ver. O quê? Olha, Estela. Só não aparece por lá. Ela não pode ver você. Como é que é? Eu não posso aparecer? Estela, eu tô com pressa. Eu não posso explicar muito. Só não anda pela vizinhança hoje à noite. Eu vou impedir ela de te ver no restaurante. Me proibi de sair de casa hoje. E sabem por quê? Porque a Carla vai estar lá hoje. É por isso que ele não quer me ver pelo bairro. Quem ele pensa que é? Ele não pode me proibir de sair de casa. Que horror. Ele continua sendo o mesmo Omar de sempre. Mas eu sou a Estela, Estela Ertem. E ninguém vai me proibir de andar no meu próprio bairro. Calma, calma. Pega aqui. É, aquela bruxa estava falando sobre uma primeira-dama. É aquela garota? O quê? Ela se referiu à Carla como se fosse a futura nora dela? É... ela veio aqui e comprou alguns pratos. Ela comprou um pouco de cada, disse que ia alimentar a nora dela. O quê? Eu não acredito que você vendeu a nossa comida para aquela mulher. Você vendeu um enroladinho de folha de uva também? Você devia ter fechado logo o restaurante todo para eles. E acender algumas velas também, ia ser bem romântico, ia fazer maior sucesso. E como é que eu ia poder saber sobre a Carla, filha? Também foi uma coisa que me pegou assim, de surpresa. Mamãe, se a Carla é o sol, então a Sheila é uma nuvem sem sentido de gás e poeira. Até Plutão foi expulso do status planetário. Deixa eu te mostrar uma foto da Carla. Vou jogar uma cebola na sua cabeça. Não aguento mais ouvir você falando que ela é bonita. É uma mulher muito linda. Não, hein? Parece que nunca viu uma mulher. Bonita pra cá. Ela nem é tão bonita assim, tá? E é chata. Você sabe o que eles querem? Eles querem me provocar. Eles estão levando esse relacionamento cada vez mais pra frente. Cada vez mais eles avançam. É verdade, verdade. Eu achei que ele ia ser meu cunhado, mas isso tá longe de acontecer, não é verdade? Tá vendo só, meu irmão, o que eles fazem comigo? Quem arranja uma namorada e traz direto pra vizinhança? Que namorado? Que? Oh, eles não são namorados, não, tá? E nem é disso que eu tô falando. Eu tô estabelecendo os meus limites agora, definindo a minha própria liberdade. Não podem fazer isso com a nossa família e eu tô com você até o final. Eu sou a Estela Ertem, tá bem? Eu vou envenenar o jantar deles, você vai ver, vou envenenar. Isso aí, maninha, isso aí. Omar, pode estacionar por aqui. Eu fiquei curiosa pra conhecer o bairro, a gente podia passear. Não precisa, é só um bairro normal, tá vendo? Estamos quase chegando mesmo, é bem aqui. Tá bom.
chegando. Eu abro a porta pra você, tá bom? Obrigada. O que aconteceu? Tudo bem. Eric, vem aqui, vem, depressa. Yeah. Olha só isso. Sai daí, sai. Yeah. Eu vou ficar aqui, tá bom? Eu não vou pra lugar nenhum, relaxa, vou ficar esperando. Para. Calma. Por favor. Você é muito gentil, muito obrigada. Que isso? É por aqui. Ah. Olha como ela agarra o braço dele, parece até um polvo. Sai daí. Eu não vou sair nada, eu não vou a lugar nenhum. Sabe o que é que ele me disse? Que lá na empresa ele não permite essas coisas. E eu não permito isso no meu bairro, ele vai ver só. Vou te falar, a Carla tá ainda mais gata. Tá muito linda. Ai, para de babar. Tá bom, desculpa, eu não aguento nada. Mais você falando da beleza da Carla. Para de tá me bom, irritar. Tá bom, parei. Sejam bem-vindos. Sejam bem-vindos. Olá. Olá. Com licença. Seja abençoada, minha filha. Seja abençoada. Oi. Bem-vinda. Seja bem-vinda. Espero que você seja muito abençoada na sua vida. Fica à vontade. O que você está fazendo? O que é isso tudo, mãe? O que eu estou fazendo? Nada. Geralmente eu sou assim, meu príncipe. Príncipe? Uhum. Ah, você está falando do broche. Uma pessoa muito famosa deu de presente ao meu falecido avô. E eu pensei em usar hoje uma boa ocasião. Sente-se, querida. Obrigada. A sua casa é muito linda, senhora Sandy. Obrigada, meu bem. Nós temos algumas coisas que ficam um pouco extravagantes, mas vamos mudar isso com o tempo. Não é do meu agrado. É mais do agrado da minha irmã Rayane. Não sei se é gosto ou vulgaridade. Mas o que eu posso fazer, não é? Todos nascemos diferentes e ela nasceu assim. Querida irmã, sério que sou eu a vulgar e sem bom gosto? Isso não é nada legal. Temos outra Rayane aqui. Eu achei tudo muito lindo. E a senhora mais linda ainda. Sério, obrigada, querida. Como eu poderia explicar? Isso vem da minha estirpe, da minha linhagem real, da minha herança. Eu fui criada dentro de castelos e palácios. É por isso que tudo ao meu redor é bem feito e bastante nobre. O seu avô era um pachá? Que legal. Pachá era não, assim. Ele não era. De acordo com as histórias, o nosso bisavô era jardineiro no palácio. Minha mãe adora contar isso como uma história. A minha mãe adora sempre falar sobre isso, não é? Minha mãezinha sempre fala isso. Meu querido príncipe. Os jovens adoram brincadeiras, adoram contar piadas. Senhora Sandy, eu comprei esse presentinho. Eu espero que goste. Ah, não precisava. Você é muito gentil e nobre. Até a caixa parece é cara. Mesmo? Uhum. Oh, eu não posso acreditar em meus olhos. Dê uma olhada, Ellie. Tô vendo. Olha pra isso. Que legal, uma escultura tão elegante. Acho que você tá segurando errado, minha irmã. Isso aí é um vaso. Vaso. Você não tem visão, Rayane. Nenhuma visão. Se você olhar desse ângulo, é um vaso. Mas desse outro ângulo, eu e Carla vemos uma obra de arte. Obrigada mesmo. Eu me sinto realmente envergonhada. Vamos lá pra cima. Ah, vamos lá. É por aqui. Espera. Venha, querida, por ali. Mãe, vamos ali na cozinha. Eu vou te ajudar. É um filho. Eu vou pra cozinha. Eu posso te ajudar na cozinha. Não tem problema. O que você está fazendo? Como que eu estou fazendo? O que está fazendo? Como assim? Essas coisas, o que está fazendo? O que quer que esteja planejando, nem tenta, mãe. Eu vou fazer o que eu quiser. Você pode não estar enxergando, mas eu estou vendo muito bem. Mãe, ela é uma amiga de trabalho, ok? De trabalho, só isso. Tá bom, você cometeu um erro, mas eu vou consertar. Mãe, por favor, mãe!